E aí, ousados, tudo bem com vocês? Hoje é um vídeo muito legal, vamos falar de três empresas de crescimento. Muita gente me perguntando as diferenças das Growth Stocks para as ações normais. Então hoje eu vou citar três exemplos de ações de crescimento. Meu nome é Silvino Gomes, se você ainda não segue o canal, se inscreva aqui embaixo. Siga a gente, estamos crescendo legal cada vez mais e o seu apoio é muito importante para a gente continuar dando andamento no nosso canal aí. Vamos lá para o vídeo não ficar muito longo, vamos falar um pouquinho de cada uma dessas empresas. A primeira empresa que você está é Magazine Luiza. Magazine Luiza que deixou de ser uma empresa só de varejo, né? Hoje ela é uma empresa de tecnologia, ela está até migrando um pouquinho para o financeiro e ela é um exemplo claro de Growth Stocks, é um exemplo claro de empresas de crescimento. Porque ela não foca em ficar dando lucros para os seus sócios, lucros para os seus acionistas. Pelo contrário, o lucro que ela recebe, ela reinveste na própria empresa e ela vai crescendo cada vez mais. Antigamente eram lojinhas, hoje já tem lojas em todas as cidades do Brasil inteiro. E o forte e-commerce dela, o sistema todo de tecnologia interligado, é incrível. Então hoje, para conhecer um pouquinho da Magazine Luiza, tem a Magazine Luiza e um dos principais clientes da Magazine Luiza é a Magalu. Então esse e-commerce muito forte que entrega para o Brasil inteiro. Então uma empresa de tecnologia barra varejo aí, que é um exemplo claro que a ação mesmo já chegou a valer R$1 e hoje ultrapassa dos R$500 se for contar os dois desdobramentos que ela fez. Então um primeiro case interessantíssimo, às vezes o cara vai fazer valuation, vai fazer alguma coisa na empresa, pode achar que está caro, só que ela não para ano após ano desvalorizar 100%, 200% a cada ano. O segundo exemplo, Facebook. Assim como Magazine Luiza, não é normal distribuir dividendos, porém, todo ano vai se reinventando. E se ele vê que alguma coisa está te incomodando, ele vai e compra. Exemplo, em Instagram. Facebook e Instagram eram meio concorrente, ele comprou o Instagram. WhatsApp, também comprou o WhatsApp. Então agora o TikTok está aparecendo aí, não duvido nada, em breve o Facebook comprar. Outra coisa legal é que o Facebook já está inovando e lançando um sistema de pagamentos pelo WhatsApp. Então isso pode fazer com que as ações se valorizem muito. Por não pagar dividendos, o contrário também é significativo. Por exemplo, empresas famosas no mundo aí divulgaram que não vão mais anunciar no Facebook. O que aconteceu? As ações despencaram mais de 10% em um único dia. Então, empresas de crescimento em essa, então, também podem se mexer um pouquinho mais. Só que, na minha visão, essas duas empresas que eu citei, Magazine Luiza e Facebook, são ótimos ativos, ótimas ações para quem está começando a investir tanto no Brasil quanto no exterior. Nada que eu falo aqui é recomendação. É até bom lembrar isso para vocês. Porém, é apenas a minha opinião. E, como eu citei uma empresa brasileira e uma empresa americana, às vezes você deve estar se perguntando, como eu faço para investir no Facebook? Tem que ter 1 milhão? Para você investir aqui no Brasil, você tem que ser investidor qualificado. Investidor qualificado tem que ter mais de 1 milhão investido. Porém, lá fora não. Então, eu sempre indico para todos, a Ed, nossa parceira aqui, aqui abaixo está o link para você abrir sua conta e ganhar 10 corretagens gratuitas. Com 10 reais você pode começar a investir. Eu falo isso para todo mundo, começa com um pouquinho. É uma simples TED que você manda para a Avenue e lá você já vai estar podendo investir nas maiores empresas do mundo, como o Facebook, por exemplo. Então o Facebook você não consegue investir aqui no Brasil. Consegue, mas tem que ter 1 milhão através de BDR. Porém, se você investir fora do país, você pode investir com qualquer valor. E a terceira empresa é uma empresa que não está listada na bolsa, só que eu quero mostrar para vocês empresas de crescimento, o quão poderosas elas podem ser. É a Nubank. Você vê, o Banco Inter também seria uma empresa de crescimento que não está visando muito para o lucro agora e pensa em se valorizar. Você vê, o Banco Inter abre não sei quantas mil contas por dia. Agora o Nubank é incrível, que já tem mais de 20 milhões de clientes. Então, ele está querendo crescer, não está ligando para o lucro, tem prejuízos até. Porém, tem investidores por trás e tudo mais. Isso aqui é um case interessante. Se algum dia entrar na Bolsa de Valores, é um caso de Growth Stocks. Então, o que eu até aconselho, até uma vez me perguntou, como eu vou comprar ações da Nubank? Pega R$100 e vai deixando na Nubank, vai guardando, como se você estivesse comprando uma ação da Nubank. Vai fazendo uma poupancinha automática dentro da Nubank, que hoje o dinheiro pode ir rendendo. Por quê? Se um dia uma empresa dessa entrar na Bolsa de Valores, é o caso do Facebook. Pensa, quem comprou o Facebook lá no começo? Quanto dinheiro já teve de rentabilidade? Magazine, 5 mil virou 1 milhão. Então, dois exemplos claros de Growth Stocks que se multiplicaram muito. Nubank ainda nem entrou na bolsa. Só que eu acredito na minha visão de investimento, que se alguma vez Nubank entrar na bolsa, se ele arrumar essa parte de lucro, né, vai precisar de crédito, empréstimo, cartões, outras coisas, que hoje em dia ele foca muito no cartão de crédito e tudo mais. Então ele vai precisar de outras coisas, outros produtos, para poder dar lucro. Mas o Nubank é um caso claro de Growth Stocks, de empresas que se valorizam aí. Então esses três exemplos, se você ficou até o final, manda uma hashtag, fiquei até o final, é muito importante para o canal, que
que o pessoal assista o vídeo até o final, porque isso o YouTube entende e acaba entregando para as mais pessoas. Agradeço todo mundo aí. Aqui abaixo está o nosso grupo no Telegram também, onde eu mando notícias todos os dias. O grupo no Telegram está muito legal. Mando notícias 24 horas, vagas de emprego, cursos gratuitos e muito mais. Então é isso, ficamos por aí. Tem também dois links aqui abaixo, nossos e-books da Levante, nossa parceira oficial no canal aí. Um abraço e até uma próxima.